Olá, caro telespectador. Voltamos com as notícias de Nuclear Islands, um grande arquipélago em algum lugar do Oceano Atlântico, onde algumas nações estão a um fio de uma guerra total, todas apoiadas por potências estrangeiras. Base Militar Estratégica de Slavinsk. Recentemente, a televisão estatal da República Democrática de Slavinsk divulgou o término de construção de uma nova base militar no extremo sul do país, na península de Koala. O general Molotiev discursou para a TV estatal. Veja nas imagens. Entregamos hoje, graças ao esforço do partido e dos trabalhadores, podemos comemorar mais segurança para nosso país com essa nova base. Conseguiremos patrulhar todo o sul com muito mais alcance de nossas aeronaves, disse o general. Depois de 90 dias de aguardo e um corredor de burocracia estatal soviética, nós conseguimos autorização para visitar a base militar. O Comitê Deliberativo de Defesa da Soberania e Assuntos Nacionais do país fez questão de nos ajudar nessa empreitada. Viktor Topienk, chefe da organização, disse que a intenção dele é atrair jovens para ingressar nas Forças Armadas. Nós queremos mostrar à молодежи этой nação que nós queremos uma патриотическую страну. И для этого нам нужны мужественные мужчины и женщины, а не феминизированные мужчины, равные Западу. Ele só não falou, claro, que todos os jovens já são obrigados por si só a servir o país por pelo menos 3 anos. Bem, nós nos preparamos, arrumamos tudo e partimos do aeroporto de Midway até a cidade modelo de Bratlinsk, a cerca de 109 km da capital, Bratiansk. Para chegar até a base, fomos de carro. A observação que eu fiz é que estávamos sendo observados o tempo todo. Creio que até nossos quartos no hotel foram grampeados. Mas tudo bem, sabemos claramente que isso era algo esperado. Era algo a se fazer por parte dos comunistas. Enfim, fomos em direção à base. A base essa que fica em um ponto extremamente estratégico, pois seus aviões lançados nessa base podem proteger tanto o sul do país como a parte noroeste, uma região extremamente afastada de tudo e também de todos. A nova base, além de abrigar mais de 2 mil pessoas, civis e também militares, pode também lançar bombardeiros pesados, como o Tu-16 e o Tu-22, e também, é claro, o grande Tu-95 e o Tu-160, ambos emprestados pela Rússia. É uma base extremamente moderna,
com traços soviéticos em sua construção. Com uma pista capaz de pousar todos os tipos de aeronaves militares, conta também com hangares protegidos e também climatizados por conta do rigoroso inverno, que pode chegar até 25 graus negativos naquela região. A base fica alguns quilômetros ao sul da importante cidade de Taliningrado, a segunda maior cidade de Slavinsk e importante centro tecnológico do país. Para mais notícias, não deixe de acessar o canal. Até o próximo vídeo. Para mais vídeos, não deixe de acessar esse canal, porque o futuro de Nuclear Islands ainda está muito longe de terminar. Até o próximo vídeo.